A névoa densa pairava sobre as florestas sombrias de Eldória, um reino ancestral, onde as montanhas se erguiam como sentinelas eternas, guardando segredos de linhagens lupinas que datavam de eras esquecidas. O ar carregava o cheiro úmido de terra molhada e pinheiros antigos, misturado ao sussurro do vento que ecoava como uivos distantes. No coração desse território erguia-se o Palácio de Prata, uma fortaleza esculpida em rocha lunar e madeira enegrecida, lar do rei Lycan, Draven Thorn. Ele reinava com punho de ferro e coração de gelo, um alfa supremo cuja presença inspirava temor e lealdade absoluta entre as matilhas que juravam fidelidade à sua coroa. Draven era uma figura imponente, com ombros largos que pareciam moldados pela fúria das tempestades, e olhos de um cinza tempestuoso, que perfuravam almas como lâminas afiadas. Sua pelagem, quando se transformava, era negra como a meia-noite, e sua reputação como o Lycan mais poderoso de Eldória não era mera lenda. Há anos, desde a traição que lhe roubara a companheira predestinada em uma guerra sangrenta contra clãs rivais, ele se fechara em si mesmo, governando com uma frieza que mantinha até os betas mais próximos a uma distância respeitosa. O palácio, outrora vibrante com risos e banquetes, agora ecoava com o silêncio opressivo de um rei solitário, assombrado por fantasmas que nem mesmo a lua cheia podia dissipar. Naquela noite, o luar filtrava-se pelas janelas altas do grande salão, lançando sombras alongadas sobre os tapetes de peles e as tapeçarias bordadas com cenas de caçadas míticas. Draven estava sentado em seu trono de ossos de lobo ancestral, os dedos tamborilando no braço esculpido enquanto ouvia relatórios de seus conselheiros. A matilha de Eldória enfrentava ameaças crescentes. Clãs nômades do Vale das Sombras invadiam as fronteiras, e rumores de uma maldição antiga sussurravam nos ventos. Mas nada o preparara para o que viria a seguir. O som de passos irregulares ecoou pelo corredor de pedra, interrompendo o murmúrio dos betas. Um guarda irrompeu no salão, o rosto pálido sob a luz das tochas. "Meu rei", disse ele a voz trêmula, "há uma criança na entrada, um órfão das vilas fronteiriças. Ele insiste em vê-lo. Diz que é uma questão de sangue." Draven ergueu uma sobrancelha, o senho franzido em irritação. Órfãos eram comuns nas terras selvagens de Eldória, vítimas de disputas territoriais ou das fomes que assolavam os territórios periféricos. "Mande-o embora", ordenou, a voz grave como um rosnado baixo. "Não tenho tempo para mendigos." Mas o guarda hesitou, os olhos baixos. "Ele não vai, senhor. Ele carrega o cheiro de nossa linhagem, fraco mas inconfundível." Aquilo despertou algo em Draven, um instinto primal que ele tentava sufocar há anos, o cheiro de sangue antigo, o laço que unia os Lycans de pura estirpe. Com um aceno impaciente, ele permitiu a entrada. O salão ficou em silêncio enquanto a porta se abria, revelando uma figura miúda envolta em farrapos sujos de lama e folhas secas. O menino não tinha mais de 10 invernos, com cabelos castanhos desgrenhados caindo sobre olhos verdes intensos, cheios de uma determinação que não combinava com sua fragilidade. Seus pés descalços deixavam marcas úmidas no chão polido e ele tremia ligeiramente, não de frio, mas de uma coragem forjada na adversidade. Os betas murmuraram entre si, mas Draven ergueu a mão, silenciando-os. O rei se inclinou para a frente, estudando o intruso com um olhar que faria guerreiros experientes recuarem. "Quem é você, filhote?" perguntou, a voz ecoando como um trovão contido. "E por que ousa invadir o palácio do rei Lycan?" O menino engoliu em seco, mas não desviou o olhar. Ele deu um passo à frente, ignorando os guardas que se moveram para interceptá-lo. "Meu nome é Lyrian", disse, a voz fina mas firme, carregada de um sotaque das vilas do sul, onde as matilhas viviam à margem da lei real. "Eu vim das ruínas de Thornwood. Meus pais. Eles foram mortos pelos nômades do vale. Eu vi tudo, mas antes de morrer, minha mãe disse que eu tinha sangue de rei nas veias, que eu devia vir até você." Draven sentiu um arrepio percorrer sua espinha, mas manteve a expressão impassível. "Sangue de rei?
bobagens de uma moribunda. E o que isso significa para mim? Retrucou cruzando os braços. Eldória não é lar para órfãos sem matilha. Volte para as sombras de onde veio. Lyrian balançou a cabeça, os punhos cerrados ao lado do corpo. Seus olhos brilhavam com lágrimas não derramadas, mas sua postura era a de alguém que já enfrentara o pior. Não posso voltar. Não há nada lá. Você é o rei Lycan, o alfa de todos os alfas. Eu não tenho ninguém. Ele pausou, respirando fundo, como se reunisse forças de um poço profundo e escondido. Então, com uma ousadia que congelou o salão inteiro, ele estendeu a mão pequena e suja. Você vem comigo. Eu preciso de um pai. O tempo pareceu parar. Draven congelou em choque, o coração martelando em seu peito como o rugido de uma fera despertada. Aquelas palavras ecoaram em sua mente, cortando através das camadas de gelo que ele erguera ao redor de sua alma. Um pai. Ele, que perdera tudo o que amava, que jurara nunca mais se vincular a laços frágeis. Os betas trocaram olhares atônitos, e um murmúrio de incredulidade se espalhou. Mas para Draven, foi como se o mundo se inclinasse. O cheiro do menino, terroso, com um traço sutil de lobo ancestral, invadiu suas narinas, despertando memórias enterradas de uma profecia antiga, sussurrada nas fogueiras das matilhas. Um herdeiro inesperado, nascido das cinzas que testaria o coração do rei. Ele se levantou devagar, o trono rangendo sob seu peso, e desceu os degraus com passos deliberados. O menino não recuou, mesmo quando a sombra imensa do alfa o envolveu. Draven se agachou à altura de Lyrian, seus olhos cinzentos encontrando os verdes do órfão. Você não sabe o que pede, filhote, murmurou a voz rouca carregada de uma emoção que ele mal reconhecia. Ser meu. Seria perigoso. As sombras de Eldória devoram os fracos. Lyrian ergueu o queixo, uma faísca de desafio em seu olhar. Eu não sou fraco. E você não é como dizem. Eu sinto isso. Seus dedinhos tocaram o braço de Draven, um gesto inocente que enviou uma onda de calor inesperado pelo corpo do rei. Um laço, sutil mas inegável, como o puxão de uma companheira predestinada, embora isso fosse impossível para uma criança. Draven hesitou, o conflito rugindo em seu interior. Anos de solidão o haviam tornado um monstro para si mesmo, mas ali, naquele salão frio, algo se quebrava. Ele não era só um rei. Era um Lycan, e os laços de sangue chamavam. Com um suspiro profundo, ele se endireitou, virando-se para os conselheiros. Levem-no para os aposentos das crias. E preparem um banho, ele fica. Enquanto os guardas se moviam para obedecer, Draven observou o menino ser levado, o coração apertado por uma mistura de raiva e uma ternura proibida. Eldória estava à beira do caos, e agora um órfão ousado invadia sua vida, forçando-o a confrontar o vazio que ele tanto temia. Mas nas sombras da floresta, forças maiores observavam, e o destino de um rei e seu improvável herdeiro estava apenas começando a se desenrolar. A névoa da noite se adensava ao redor do Palácio de Prata, como se as próprias sombras de Eldória conspirassem para envolver o reino em segredos mais profundos. Draven caminhava pelos corredores labirínticos, o eco de seus passos pesados, contrastando com o silêncio opressivo que se instalara após a partida do órfão. Lyrian fora levado para os aposentos das crias, um setor esquecido do palácio onde antigas berçarias de madeira e pedra guardavam o cheiro de leite e peles quentes, um lugar que Draven raramente visitava desde a perda de sua companheira. Agora, cada curva do caminho parecia testá-lo, despertando memórias que ele enterrara sob camadas de fúria e dever. Seus conselheiros o seguiam a uma distância respeitosa, mas ele sentia seus olhares perfurantes nas costas. Thorn, o beta mais antigo, um lobo grisalho com cicatrizes que contavam histórias de batalhas passadas, finalmente quebrou o silêncio. Meu rei, isso é loucura. Um órfão das fronteiras, seu cheiro pode ser de linhagem. Mas e se for uma armadilha? Os nômades do Vale das Sombras são astutos. Usam crianças como isca para enfraquecer alfas. Draven parou abruptamente, virando-se com um rosnado baixo que fez as tochas tremularem nas paredes. Seus olhos cinzentos brilhavam com uma intensidade feral,
o ar ao seu redor carregado de autoridade primal. Você questiona minha decisão, Thorn? O laço que senti não é ilusão, é sangue antigo, o mesmo que corre em minhas veias. Se for uma armadilha, eu a desmantelarei pessoalmente. Sua voz era um sussurro grave, mas carregada de uma ameaça que silenciou o Beta. No fundo, porém, Draven lutava contra a dúvida. Anos de traição o haviam tornado paranoico. A morte de Elara, sua companheira predestinada, ainda assombrava seus sonhos. Um vazio que nenhum poder Lycan podia preencher. Eles chegaram aos aposentos das crias, uma suíte ampla com janelas que davam para as florestas enevoadas, onde o luar pintava padrões prateados no chão de peles macias. Lyrian já estava lá, sentado em uma cama elevada, os farrapos sujos removidos por mãos gentis de servas. Uma mulher alta e esguia, com cabelos negros como a meia-noite caindo em ondas selvagens até a cintura, terminava de enfaixá-lo. Ela era Elowen, a guardiã das crias da matilha real, uma beta de linhagem pura, conhecida por sua habilidade em curar feridas do corpo e da alma. Seus olhos, de um âmbar profundo que ecoava o fogo das fogueiras ancestrais, ergueram-se ao som da porta, encontrando os de Draven com uma calma que beirava o desafio. "Meu rei", disse ela, inclinando a cabeça em respeito, mas sem baixar o olhar por completo. Sua voz era suave, como o farfalhar das folhas, mas carregada de uma força quieta que Draven notara em encontros fugidios no passado. Elowen havia servido o palácio por anos, uma presença constante nas sombras, cuidando dos filhotes órfãos e feridos das guerras fronteiriças. Agora, sob a luz tênue, ele via-a de forma diferente. A curva graciosa de seus ombros, o brilho sutil de sua pele marcada por tatuagens lupinas que contavam sua própria história de perda. Uma matilha dizimada, uma marca de companheiro nunca reivindicada. Lyrian, agora limpo e envolto em uma túnica simples de linho, ergueu os olhos verdes para Draven. "Você veio", murmurou o menino, uma faísca de alívio misturada à vulnerabilidade em sua voz fina. "Eu disse que precisava de um pai. Você não pode me mandar embora agora." Ele estendeu a mão novamente, um gesto inocente que apertou o peito de Draven como garras invisíveis. O rei hesitou na soleira, o conflito rugindo em seu interior como uma tempestade se formando nas montanhas. Aproximar-se significava abrir uma ferida antiga, arriscar laços que o destino já lhe roubara uma vez. Mas o cheiro do menino, terroso, com traços de pinheiro e algo selvagem, inconfundivelmente Lycan, puxava-o como o chamado da lua cheia. Ele avançou, ignorando os conselheiros, e se sentou na beira da cama, o colchão afundando sob seu peso imenso. "Por que eu, Lyrian? Sua mãe? O que ela disse exatamente sobre esse sangue de rei?" O órfão mordeu o lábio, os olhos baixando por um instante antes de voltarem a fitar Draven com determinação. Ela sussurrou no escuro, enquanto os nômades queimavam nossa cabana. "Lyrian, você carrega o legado de Thorn. Vá para o Palácio de Prata, o rei. Ele é família, ele te protegerá." E então ela me deu isso. Com mãos trêmulas, Lyrian puxou de debaixo da túnica um pingente de prata, moldado como uma garra de lobo entrelaçada com uma runa antiga. Draven o reconheceu imediatamente. Era o emblema de sua própria linhagem, perdido em uma batalha há uma década. Um arrepio percorreu sua espinha, e ele pegou o pingente, os dedos roçando os de Lyrian em um toque que enviou uma onda de calor inesperado por seu corpo. Não era apenas o laço de sangue, era algo mais profundo, um eco de proteção primal que ele pensara extinto. Elowen observava em silêncio, seu perfume sutil, flores silvestres misturadas ao almíscar de loba, invadindo o ar, distraindo-o por um momento. Seus olhos se encontraram novamente, e ali, no âmbar flamejante, Draven viu um reflexo de sua própria solidão. Uma mulher marcada pela perda, forte o suficiente para desafiar as sombras. "Ele precisa de descanso, meu rei", interveio Elowen, sua voz um fio de seda que cortava a tensão. "As feridas das fronteiras não são só físicas. Deixe-me cuidar dele esta noite." Havia uma súplica velada em suas palavras, não por fraqueza, mas por uma intuição que só as betas curandeiras possuíam.
o conhecimento de que forçar laços muito cedo podia quebrar espíritos frágeis. Draven assentiu devagar, relutante, mas sentindo o peso de sua decisão. Cuide dele, Elowen, e amanhã investigaremos essa linhagem. Ele se levantou, mas antes de partir, inclinou-se para Lyrian. Durma, filhote. Amanhã veremos se o destino nos une de verdade. O menino sorriu fracamente, os olhos pesando de exaustão, enquanto Draven saía seguido por Thorn. Nos corredores, o Beta murmurou. E se ele for mesmo de sua sangue? Isso muda tudo, senhor. As profecias falam de um herdeiro que trará equilíbrio, ou ruína. Draven não respondeu, mas em seu peito o gelo começava a rachar. Fora do palácio, o vento uivava, carregando ecos de uivos distantes do Vale das Sombras. Invasores se aproximavam, e agora, com um órfão em seu coração e uma curandeira em seus pensamentos, o rei Lycan sentia o destino tecer fios que ele não podia mais ignorar. A atração por Elowen, sutil como um roçar de peles na lua cheia, despertava desejos adormecidos. Um calor que prometia tanto redenção quanto perigo. Eldória tremia nas bordas, e Draven sabia que sua solidão estava prestes a ser testada como nunca antes. O sol nascente tingia as montanhas de Eldória com tons avermelhados, como se o sangue dos ancestrais lupinos pulsasse nas veias rochosas. A névoa da noite ainda se agarrava às copas dos pinheiros ancestrais, mas o ar carregava agora o frescor úmido da promessa de um novo dia, ou de uma nova batalha. Dentro do Palácio de Prata, Draven acordara antes do alvorecer, o sono atormentado por visões fragmentadas. O rosto pálido de Elara se dissolvendo em fumaça, substituído pelos olhos verdes e desafiadores de Lyrian. Ele se levantou da cama de peles grossas, o corpo nu marcado por cicatrizes que contavam guerras antigas, e vestiu uma túnica simples de couro negro, sentindo o peso da coroa invisível que o prendia ao trono. Seus passos o levaram diretamente aos aposentos das crias, onde o cheiro de ervas curativas e madeira queimada no fogo baixo impregnava o ar. Elowen já estava lá, ajoelhada ao lado da cama de Lyrian, aplicando um unguento nas feridas superficiais do menino. Seus cabelos negros caíam como uma cascata selvagem sobre os ombros, e a luz filtrada pelas janelas dançava em sua pele, destacando as curvas suaves de seu corpo moldado pela vida nas matilhas fronteiriças. Draven parou na porta, o peito apertando com uma mistura de possessividade e algo mais profundo, um calor primal que ele não sentia desde Elara. O cheiro dela, flores silvestres entrelaçadas com o almíscar terroso de uma loba no auge de sua força, invadiu suas narinas, despertando o lobo interior que ele mantinha acorrentado. Lyrian dormia profundamente, o peito subindo e descendo em um ritmo calmo, o pingente de prata ainda apertado em sua mão pequena. Elowen ergueu o olhar ao senti-lo, seus olhos âmbar encontrando os cinzentos dele, com uma intensidade que fez o ar crepitar. Ele descansou melhor do que esperava, meu rei, murmurou ela, a voz baixa e melodiosa, como o sussurro do vento nas folhas. O laço de sangue o acalma, mas ele sonha com fogo e uivos. As memórias das fronteiras não o deixam em paz. Draven avançou, incapaz de resistir ao puxão que o atraía para perto. Ele se sentou na beira da cama, os músculos tensos sob a túnica, e estendeu a mão para tocar a testa de Lyrian. O toque foi elétrico, um fio de energia ancestral fluindo entre eles, confirmando o que seu instinto já gritava. O menino era de sua linhagem, talvez um sobrinho distante ou o fruto de uma união esquecida de seu clã. Eu vim para respostas, Elowen, disse ele, a voz rouca de uma emoção contida. O pingente. Ele pertencia a meu irmão, Kael, morto na guerra contra os nômades há 10 invernos. Se Lyrian é seu filho, isso muda tudo. Ela se levantou devagar, o movimento gracioso revelando a força em suas pernas longas, marcadas por tatuagens que serpenteavam como veias de luar. Seus seios subiam e desciam com a respiração controlada, e Draven sentiu um desejo ardente se acender em seu ventre, um fogo que ele tentava extinguir com o dever. Não sou a mãe dele, Draven, respondeu ela,
usando seu nome sem o título formal pela primeira vez, um ato de intimidade que o fez rosnar baixinho. Mas cuidei de órfãos como ele por anos. Sua mãe pode ter sido uma das sobreviventes de Thornwood, uma loba de sangue Thorn que se escondeu nas vilas para escapar da caça. O cheiro não mente, ele é seu de alguma forma retorcida pelo destino. O rei se virou para ela, agora de pé, a proximidade entre eles carregada de tensão. O quarto parecia menor, as paredes de pedra ecoando o batimento acelerado de seus corações. E você? Por que se oferece tanto, Elowen? Há anos você cuida das sombras deste palácio, mas nunca se aproximou de mim. Sua mão ergueu-se involuntariamente, os dedos roçando o braço dela, sentindo a pele quente e macia sob as tatuagens. O toque enviou uma faísca de desejo proibido, um laço que ia além do dever, como se a lua os estivesse unindo em segredo. Elowen não recuou. Em vez disso, seus olhos flamejaram com uma vulnerabilidade crua. Porque eu sei o que é perder tudo, confessou ela, a voz tremendo levemente. Minha matilha foi massacrada pelos mesmos nômades que ceifaram sua Elara. Eu era jovem, marcada para um companheiro que nunca veio. Aqui, no palácio, encontrei propósito nas crias. Mas vejo em você o mesmo vazio que carrego. Lyrian não é só um órfão. Ele é uma chance de curar o que o gelo não pode. Seus lábios se entreabriram. E por um instante, Draven imaginou reivindicá-la ali, pressionando-a contra as peles quentes, explorando o corpo que o chamava com uma urgência feral. Mas ele se conteve, o lobo rugindo em frustração. Antes que pudesse responder, Lyrian se mexeu, acordando com um gemido baixo. Seus olhos verdes se abriram, fixando-se em Draven com uma confiança infantil. "Pai", murmurou o menino, sentando-se e estendendo os braços. A palavra cortou Draven como uma garra, despertando um instinto protetor que o aterrorizava. Ele o puxou para um abraço hesitante, o corpinho frágil se aninhando contra seu peito largo, o cheiro de inocência misturando-se ao seu próprio almíscar dominante. Elowen observava, um sorriso suave curvando seus lábios, mas seus olhos traíam uma fome mais profunda. Ele te escolheu, Draven. Agora, o que faremos com os nômades? Os batedores relataram movimento nas bordas do Vale das Sombras ao amanhecer. Eles sabem que algo mudou aqui. O rei se endireitou, depositando Lyrian de volta na cama com gentileza surpreendente. Chamem Thorn. Vamos ao salão de guerra. Elowen, fique com ele. Proteja-o como se fosse seu. Seus olhos demoraram nos dela, uma promessa silenciosa de que aquela conversa não acabara, que o desejo entre eles era um fogo que logo consumiria as barreiras. Enquanto saía, o palácio despertava com o som de uivos distantes, ecoando das florestas como um aviso. Draven sentia o laço com Lyrian se fortalecendo, uma âncora que o ancorava à vida novamente, mas também o expunha. Elowen, com sua força quieta e curvas tentadoras, tornava-se uma distração perigosa, ou a salvação que ele ansiava. Nas sombras de Eldória, traições se teciam, e o rei Lycan sabia que proteger seu improvável filho exigiria não só garras e presas, mas um coração que ele jurara enterrar para sempre. O vento uivava mais forte, carregando o cheiro de chuva e sangue iminente, enquanto o destino os arrastava para o confronto. O salão de guerra do Palácio de Prata ecoava com o crepitar das tochas e o murmúrio urgente dos betas reunidos ao redor da mesa de pedra esculpida com mapas ancestrais. As paredes, gravadas com runas lupinas que brilhavam fracamente sob a luz avermelhada, pareciam pulsar com a fúria contida de Eldória. Draven Thorn entrara como uma tempestade encarnada, os ombros largos tensionados sob a túnica de couro negro, os olhos cinzentos faiscando com uma determinação primal. O ar estava carregado de cheiros misturados, suor de guerreiros, fumaça de incenso ritual e o almíscar sutil de alfas prontos para a caçada. Thorn, o beta grisalho, inclinava-se sobre o mapa, traçando linhas com um dedo calejado enquanto batedores relatórios sussurrados confirmavam o avanço dos nômades do Vale das Sombras. "Eles são audazes desta vez, meu rei", disse Thorn, a voz rouca como cascalho sob patas.
3 matilhas unidas lideradas por Varrak, o traidor que escapou da última guerra. Eles farejam fraqueza. O órfão na corte os alerta de que seu coração amoleceu. Seus olhos, endurecidos por cicatrizes, fixaram-se em Draven, testando os limites da lealdade. Draven rosnou baixo, um som que reverberou pelas pedras, silenciando o salão. Ele se inclinou sobre a mesa, os músculos dos braços flexionando enquanto traçava o caminho das fronteiras com uma garra retraída. Fraqueza. Eu os esmagarei como insetos sob minha bota. Enviem patrulhas para as passagens do norte. Eu liderarei a caçada ao luar. Sua mente, porém, vagava para os aposentos das crias, para o corpinho frágil de Lyrian aninhado contra Elowen. Aquele laço novo, como uma ferida aberta, o distraía, mas também o fortalecia, um fogo que reacendia o lobo adormecido em seu peito. Enquanto os betas se dispersavam para obedecer, Thorne aproximou-se, baixando a voz. E a curandeira? Ela cuida do filhote como se fosse dela. Cuidado, senhor. Laços com betas como Elowen podem nublar o julgamento. Ela carrega segredos das fronteiras. E se for leal aos nômades? A dúvida no ar era venenosa, mas Draven a ignorou, saindo do salão com passos pesados que ecoavam como trovões distantes. Ele não confiava cegamente, mas o toque de Elowen em sua pele, horas antes, havia despertado um desejo que transcendia suspeitas. Era como se o destino tecesse uma teia de seda e espinhos ao seu redor. De volta aos aposentos das crias, o sol do meio-dia filtrava-se pelas janelas altas, pintando o quarto com tons dourados, que contrastavam com as sombras persistentes de Eldória. Lyrian estava acordado agora, sentado no chão sobre peles macias, brincando com pedaços de madeira esculpidos como lobinhos. Seus olhos verdes ergueram-se ao ver Draven, brilhando com uma alegria inocente que apertava o coração do rei. Pai, você voltou rápido. Elowen me contou histórias das matilhas antigas, sobre como os alfas protegem os filhotes com presas e garras. Draven parou, a palavra pai ecoando como um uivo na lua cheia. Ele se ajoelhou, o corpo imenso dobrando-se com uma gentileza surpreendente, e bagunçou os cabelos castanhos do menino. Histórias verdadeiras, filhote. Mas o mundo lá fora é cruel. Os nômades vêm, e eu devo caçá-los para te proteger. Sua voz era grave, mas suave, carregada de uma emoção que ele mal controlava. O cheiro de Lyrian, terroso e puro, envolvia-o como um abraço ancestral, confirmando o laço de sangue que o pingente revelara. O menino era descendente de Kael, seu irmão perdido, um herdeiro que o destino jogara em seu colo como um desafio divino. Elowen observava da porta adjacente, os braços cruzados sob os seios cheios, a túnica simples de linho colando-se à sua pele suada pelo calor do dia. Seus cabelos negros estavam soltos, caindo em ondas selvagens que emolduravam o rosto marcado por uma determinação feroz. Ele é forte, Draven, disse ela, aproximando-se com passos silenciosos, o perfume de flores silvestres e almíscar lupino intensificando-se no ar confinado. Como você. Mas não o deixe sozinho esta noite. Os uivos dos nômades ecoam mais perto. Eu sinto na lua crescente. Seus olhos âmbar encontraram os dele, e ali pulsava uma tensão não dita, um desejo que fervia sob a superfície, como lava sob a terra. Draven se levantou, o corpo roçando o dela involuntariamente, enviando faíscas de calor por sua espinha. Ele podia sentir o pulso dela acelerar, o rubor sutil subindo por seu pescoço tatuado. Você vem comigo para a caçada, Elowen. Sua intuição nas sombras é lendária. E Lyrian. Ele precisa de nós dois. As palavras saíram roucas, carregadas de uma súplica velada. Ele estendeu a mão, os dedos grossos traçando o pulso dela, sentindo a veia pulsar sob a pele macia. O toque era elétrico, um prelúdio a algo mais profundo, mais selvagem. O lobo em Draven ansiava por reivindicá-la, por enterrar o rosto em seu pescoço e marcar o que o destino parecia oferecer. Ela hesitou, os lábios se entreabrindo em uma respiração trêmula, os seios arfando contra o tecido fino. Eu vou. Por ele. E por você. Sua voz era um sussurro sedutor,
os olhos flamejando com uma vulnerabilidade que misturava medo e fome. Por um instante, o quarto pareceu encolher, o ar espesso com o cheiro de desejo reprimido. Draven inclinou-se, o nariz roçando a curva de seu ombro, inalando sua essência como um viciado. Você me desafia, loba, murmurou ele contra sua pele, os lábios roçando levemente, enviando arrepios por ambos. Mas eu não recuo de uma caçada que promete tanto prazer quanto perigo. Lyrian, alheio à carga sensual, riu e se jogou nos braços de Draven. Vocês vão me proteger? Como uma matilha de verdade. O rei o ergueu, o peso leve ancorando-o à realidade, mas seus olhos não deixaram Elowen. Sempre, filhote. Somos uma matilha agora. O entardecer caía sobre Eldória como um manto de sangue, as montanhas tingidas de vermelho, enquanto o grupo partia para as fronteiras. Draven liderava, sua forma imponente cortando a névoa densa das florestas, flanqueado por Thorn e uma dúzia de betas. Elowen cavalgava ao seu lado, o corpo ágil adaptando-se ao galope do lobo, seus olhos varrendo as sombras com uma acuidade que o impressionava. Lyrian ficara no palácio, guardado por servas leais, mas seu cheiro persistia na túnica de Draven, um lembrete constante. Nas bordas do Vale das Sombras, o ar mudava, carregado de fumaça e o fedor de nômades rivais. Uivos ecoaram, um desafio primal que ergueu os pelos na nuca de Draven. Eles nos esperam, rosnou ele, desmontando e transformando-se parcialmente, presas alongando-se em um focinho negro. Elowen se posicionou ao seu lado, sua forma mudando com graça felina, o corpo esguio coberto por uma pelagem prateada que brilhava sob a luz crepuscular. Juntos, então, sussurrou ela, roçando o flanco contra o dele, um toque que inflamou o desejo em meio ao perigo. A emboscada veio rápida, sombras se materializaram entre as árvores, olhos amarelos faiscando na escuridão. Varrak, o líder nômade, emergiu primeiro, uma figura esguia com pelagem manchada de cinza, cicatrizes cruzando seu peito nu. Thorn, você traz sua rainha agora. O órfão enfraqueceu você, rei. Entregue-o e pouparemos sua matilha. Sua voz era um rosnado zombeteiro, mas Draven sentiu o golpe, uma traição insinuada, como se Thorn soubesse mais do que dizia. O beta rosnou em negação, mas Draven atacou primeiro, lançando-se como uma flecha negra. Garras rasgaram o ar, presas encontrando carne, enquanto Elowen flanqueava, suas mordidas precisas derrubando inimigos com fúria protetora. O sangue salpicava a terra úmida, uivos de dor misturando-se ao vento. Em meio ao caos, Draven encontrou Elowen novamente, seus corpos colidindo em uma dança letal, o calor de sua proximidade acendendo um fogo que nem a batalha podia apagar. Você é minha, rosnou ele em sua orelha peluda, reivindicando-a com um toque possessivo na luta. Varrak fugiu para as sombras, mas não sem ferir Thorn, uma mordida traiçoeira no ombro que cheirava a veneno. Enquanto arrastavam o beta de volta ao palácio sob a lua nascente, Draven carregava Elowen em seus braços, exausto mas vivo, o desejo entre eles agora uma chama incontrolável. Lyrian os esperava na entrada, os olhos arregalados de preocupação, e ao abraçá-lo, Draven soube. A família que ele temia havia se forjado no fogo da batalha, mas as sombras de traição pairavam, e o verdadeiro teste ainda viria. A lua nascente banhava o Palácio de Prata em um brilho prateado e frio, como se os ancestrais lupinos observassem o retorno dos caçadores com olhos acusadores. O ar da noite carregava o cheiro metálico de sangue fresco, misturado ao musgo úmido das florestas, e os uivos distantes dos nômades ecoavam como um riso zombeteiro nas montanhas de Eldória. Draven carregava Elowen nos braços, seu corpo exausto pressionado contra o peito largo dele, o calor de sua pelagem prateada, ainda latejando contra a pele nua, onde as roupas se rasgaram na batalha. Cada passo que ele dava era um lembrete do toque possessivo que trocara com ela no caos, garras roçando flancos em uma dança de fúria e desejo que os deixara ambos ofegantes. Thorn gemia atrás, arrastado por dois betas leais,
o ferimento em seu ombro supurando um veneno negro que cheirava a ervas amaldiçoadas do Vale das Sombras. Lyrian esperava na entrada do palácio, uma figura miúda envolta em uma capa de peles, os olhos verdes arregalados de medo e alívio ao ver o grupo. "Pai, vocês voltaram!" gritou o menino, correndo para Draven e se agarrando às pernas dele, ignorando o sangue que manchava as roupas. O cheiro inocente de Lyrian cortou a névoa de raiva no peito do rei, ancorando-o à realidade em meio à suspeita que fervia como bile. "Ele está ferido?" perguntou Lyrian, apontando para Thorn, a voz trêmula, mas firme, como se já aprendesse os caminhos da matilha. Draven depositou Elowen com cuidado no chão de pedra, seus dedos demorando na curva de sua cintura, sentindo o tremor dela ecoar o seu próprio. "Thorn traiu", rosnou ele baixinho para os betas, os olhos cinzentos flamejando. "O veneno é prova. Levem-no para as masmorras e chamem os curandeiros. Eu cuido do resto." Elowen se endireitou, o corpo marcado por arranhões superficiais, que realçavam as tatuagens lupinas, serpenteando por sua pele dourada à luz das tochas. Seus cabelos negros, emaranhados pela batalha, caíam selvagens sobre os ombros, e ela inalou fundo, o peito arfando sob a túnica rasgada que revelava a linha suave de seus seios. "Deixe-me ver o ferimento dele primeiro", disse ela, a voz rouca de exaustão e algo mais profundo, um desejo que pairava no ar como fumaça. Seus olhos âmbar encontraram os de Draven, uma faísca de fome mútua acendendo entre eles, mesmo ali, sob o olhar atento de Lyrian. "Mas você me salvou lá fora." Seu toque na luta foi como um laço se formando. Draven sentiu o lobo interior rugir, o calor de sua proximidade inflamando veias que há anos jaziam frias. Ele estendeu a mão, traçando o queixo dela com o polegar calejado, o toque enviando arrepios por ambos. "Você lutou como uma rainha das sombras, Elowen. Eu não poderia deixá-la escapar de mim agora." A confissão saiu baixa, carregada de uma promessa sensual, os lábios dele roçando os dela em um beijo breve e faminto, que Lyrian interrompeu com um puxão na capa. "Pai, o que é traição? Thorn é mau?" perguntou o menino, os olhos cheios de confusão apertando o pingente de prata como um talismã. Draven se agachou, erguendo Lyrian nos braços com uma força gentil que contrastava com sua ferocidade. O corpinho do órfão se aninhou contra ele, o cheiro terroso misturando-se ao seu próprio almíscar dominante, fortalecendo o laço de sangue que os unia como pai e filho improvável. "Traição é quando o lobo vira as presas para a própria matilha, filhote, mas eu te protegerei de tudo isso. Vamos para dentro." Eles entraram no palácio, o grande salão agora um refúgio iluminado por fogueiras crepitantes que lançavam sombras dançantes nas tapeçarias de caçadas antigas. Elowen seguiu, guiando-os aos aposentos das crias, onde o ar era mais quente, impregnado de ervas calmantes. Enquanto Lyrian se acomodava na cama de peles, bocejando de cansaço, Draven e Elowen se viraram um para o outro, a tensão romântica explodindo como uma tempestade contida. "Eu senti você na batalha", murmurou ela, aproximando-se até que seus corpos se tocassem, o calor dela infiltrando-se através das roupas sujas. Suas mãos subiram pelo peito dele, sentindo os músculos tensos sob as cicatrizes, os dedos traçando linhas que contavam guerras e perdas. Seu rosnado. "Me chamou como a lua chama o lobo. Eu quero mais, Draven, mais do que dever." Ele a puxou para si, as mãos grandes envolvendo sua cintura, pressionando-a contra a parede de pedra fria que contrastava com o fogo entre eles. Seus lábios capturaram os dela em um beijo profundo, urgente, línguas dançando em um ritmo primal que ecoava uivos ancestrais. O gosto dela, doce como néctar de flores silvestres, selvagem como o vento da floresta, o consumia, e ele rosnou contra sua boca, as presas roçando levemente sua pele sensível. "Você é minha companheira, Elowen", confessou ele, a voz grave vibrando em seu peito. Desde o primeiro toque, o laço se formou. Mas as sombras de Eldória nos testam. Thorn. Ele pode não ser o único traidor. Ela arqueou contra ele,
os seios pressionando-se ao seu torso, um gemido baixo escapando de seus lábios, enquanto suas unhas cravavam levemente em suas costas. Então nos unamos de verdade. Marque-me, Draven. Faça de mim sua rainha, e juntos protegeremos Lyrian. O desejo em sua voz era palpável, os quadris se movendo sutilmente contra os dele, acendendo um fogo que ameaçava devorar o quarto. Ele a ergueu, as pernas dela se enrolando em sua cintura, e a levou para uma alcova adjacente, longe dos olhos do menino adormecido. Ali, sob o luar filtrado, ele a deitou nas peles macias, explorando seu corpo com mãos reverentes e famintas. Beijos traçando o pescoço tatuado, descendo pela curva de seus seios, sentindo-a tremer de prazer e vulnerabilidade. Mas o momento foi interrompido por um grito distante das masmorras. Thorn escapara do veneno, ou pior, revelara segredos. Draven se afastou relutante, o corpo latejando de desejo não saciado, ajudando Elowen a se recompor. Isso não acaba aqui, prometeu ele, os olhos cinzentos queimando nos dela. Amanhã confrontamos a traição, mas esta noite, cuide de Lyrian. Ele é nosso agora. Enquanto Elowen voltava para o menino, ninando-o com canções antigas das matilhas, Draven desceu as masmorras, o coração dividido entre o fogo recém-aceso e a fúria da lealdade traída. Thorn, acorrentado às paredes úmidas, ergueu a cabeça ensanguentada, os olhos amarelos faiscando com ódio. Você amoleceu, rei, o órfão e sua loba. Eles o cegam. Vara que oferece paz se entregarmos o menino. Ele carrega o sangue que pode unir os clãs ou destruí-los. Draven rosnou, as garras se alongando, mas em vez de matar, ele ouviu, o conflito rugindo em seu interior. A traição de Thorn era profunda, enraizada em antigas rixas, mas revelava uma verdade maior. Lyrian não era mero órfão, mas chave para uma profecia que poderia salvar ou condenar Eldória. O rei saiu das profundezas, o peso da coroa mais pesado, mas o laço com Elowen e Lyrian o fortalecia. Nas sombras da noite, o vento uivava promessas de confronto final, e Draven soube que sua redenção e sua família seria forjada no sangue e no desejo que agora os unia irrevogavelmente. A aurora irrompeu sobre Eldória como uma ferida aberta, tingindo as montanhas de um vermelho feroz que ecoava o sangue derramado nas noites passadas. O palácio de prata despertava com uivos urgentes, os betas correndo pelos corredores de pedra, enquanto o vento carregava o cheiro acre de fumaça distante do Vale das Sombras. Draven Thorn emergira das masmorras com o coração em chamas, as palavras de Thorn ecoando em sua mente como veneno. Lyrian, o órfão de olhos verdes, não era mero acidente do destino, mas o herdeiro profetizado, sangue de Kyle misturado a linhagens antigas, capaz de unir as matilhas ou incendiá-las em guerra eterna. O rei sentia o laço pulsar em suas veias, um chamado primal que o unia ao menino e agora a Elowen, cuja essência ainda latejava em sua pele como uma marca invisível. Ele subiu as escadas em passos pesados, o corpo marcado por arranhões da batalha anterior, a túnica rasgada colando-se ao suor e ao sangue seco. Nos aposentos das crias, o ar estava impregnado de ervas calmantes e o perfume sutil de Elowen, flores silvestres entrelaçadas ao almíscar de uma loba no cio da lua. Ela estava lá, ajoelhada ao lado de Lyrian, que dormia encolhido nas peles, o pingente de prata reluzindo em seu peito como um farol. Elowen ergueu o olhar ao senti-lo, seus olhos âmbar flamejando com uma mistura de preocupação e desejo não saciado. Seus cabelos negros caíam em ondas desordenadas sobre os ombros, e a túnica fina delineava as curvas de seu corpo, ainda marcado pelos toques urgentes da noite anterior. Draven, sussurrou ela, levantando-se com graça felina, aproximando-se até que o calor de sua presença o envolvesse. Suas mãos tocaram o peito dele, sentindo o coração martelar sob as cicatrizes. O que Thorn revelou? Seus olhos. Eles carregam o peso de uma tempestade. O toque era elétrico, um roçar de dedos que reacendia o fogo entre eles. Mas Draven conteve o lobo interior, rosnando baixinho
enquanto a puxava para um abraço breve, o nariz enterrando-se em seu pescoço para inalar sua essência. Ele confessou tudo, murmurou Draven contra sua pele quente, os lábios roçando a tatuagem lupina que serpenteava por sua clavícula. Varrak usa Lyrian como isca para uma aliança falsa. O menino é a chave da profecia, sangue Torne puro capaz de despertar os antigos espíritos das matilhas. Se o entregarmos, os nômades prometem paz, se não, guerra total. Sua voz era grave, carregada de fúria e uma vulnerabilidade que só ela via. O corpo de Elowen se moldou ao dele, os seios pressionando-se contra seu torso, um gemido baixo escapando de seus lábios, enquanto ela traçava as costas dele com unhas afiadas. Então lutamos, respondeu ela, os olhos fixos nos dele, uma faísca de determinação sensual acendendo o ar. Lyrian é nosso. E eu? Eu não fugirei de você, Draven. Marque-me agora antes que as sombras nos separem. Seus quadris se moveram sutilmente contra os dele, o desejo fervendo como lava, mas o rei hesitou, o conflito rugindo em seu peito. O laço com ela era real, um puxão predestinado que o destino tecera nas batalhas, mas o perigo iminente o prendia. Antes que pudesse responder, Lyrian acordou com um sobressalto, os olhos verdes arregalados de medo. Pai, eu ouvi uivos. Eles vêm por mim? O menino se sentou, estendendo os braços, e Draven o ergueu, o corpinho frágil aninhando-se em seu ombro. O cheiro inocente de Lyrian, terroso e puro, acalmou a fera em Draven, mas também o aterrorizava. Sim, filhote, mas eu os deterei. Você fica com Elowen. Ela é sua mãe agora, em todos os sentidos que importam. Elowen tocou o rosto do menino com ternura, seus dedos demorando no pingente. Vamos nos esconder nas câmaras inferiores, Lyrian. Cante para mim as canções de Tornwood que sua mãe te ensinou. Enquanto o menino assentia, confiante na força dela, Draven beijou a testa de Lyrian e depois capturou os lábios de Elowen em um beijo feroz, breve, prometendo o que viria após a vitória. Volto para vocês, rosnou ele, saindo para o grande salão onde os betas se reuniam, leais aos que restavam após a traição de Thorn. O sol subia alto quando os nômades atacaram, uma horda de sombras emergindo do vale como fantasmas famintos. Varrak liderava, sua forma esguia transformada em lobo cinzento, olhos amarelos brilhando com malícia. Entregue o herdeiro, Thorn! Uivou ele do topo de uma colina rochosa, flanqueado por matilhas unidas, garras cravadas na terra úmida. O ar ecoava com rosnados, o cheiro de pelagens molhadas e fúria primal sufocando as florestas. Draven, no centro da linha de defesa, transformou-se completamente, sua pelagem negra se erguendo como uma muralha viva, presas alongadas, reluzindo ao sol. Você traiu sua própria linhagem, Varrak, rugiu Draven, lançando-se à frente com betas ao seu lado. A batalha explodiu em um caos de garras e presas, corpos colidindo em explosões de sangue e terra. Draven rasgou inimigos com fúria protetora, cada golpe impulsionado pelo laço com Lyrian e o desejo por Elowen. Varrak o enfrentou diretamente, suas mordidas venenosas mirando o flanco exposto, mas Draven era o alfa supremo. Ele cravou as presas no pescoço do traidor, derrubando-o em um poço de lama e folhas. Enquanto Varrak agonizava, cuspindo sangue, ele riu rouco. O menino. Ele unirá ou destruirá. Thorn sabia, mas você o cegou com fraqueza. Draven rosnou, terminando-o com um golpe final, o corpo do nômade se dissolvendo em sombras que se dissiparam no vento. Os betas uivaram em vitória, as matilhas rivais recuando para as profundezas do vale, quebradas pela perda de seu líder. Exausto, Draven retornou ao palácio ao entardecer, o corpo latejando de feridas que cicatrizavam devagar sob a influência da lua. Nos aposentos, Elowen e Lyrian o esperavam, o menino correndo para abraçá-lo. Você venceu, pai. Eu sabia. Draven o ergueu, rindo pela primeira vez em anos, o som grave ecoando como um trovão distante. Elowen se aproximou, seus olhos cheios de alívio e fome, as mãos limpando o sangue de seu rosto. És nosso rei. E nosso, murmurou ela,
puxando-o para as peles quentes. Sob o luar filtrado, Draven a reivindicou finalmente, seus corpos se entrelaçando em uma união primal. Beijos urgentes traçando curvas e cicatrizes, gemidos ecoando como uivos de matilha unida. Ele mordeu seu pescoço com delicadeza, marcando-a como companheira, o laço se selando em ondas de prazer e emoção que os deixaram trêmulos. Lyrian, dormindo ao lado, era o centro de sua nova família, o herdeiro que traria equilíbrio às terras. Eldória renascia nas sombras dissipadas, as matilhas jurando lealdade renovada ao rei, que encontrara redenção no amor proibido e na coragem de um órfão. Draven, outrora de gelo, agora pulsava com fogo, sabendo que as trevas podiam voltar, mas juntos, pai, mãe e filho, enfrentariam o que viesse, forjados no sangue, desejo e laços eternos. O vento uivava suave, carregando promessas de paz frágil, enquanto a lua testemunhava o nascimento de uma era nova.